A ofensiva da Caoa Chery não para. Enquanto muita gente pensava que ela ia dar só um tapa no visual do Tiggo 2, ela chega com um novo produto, o Tiggo 3X Turbo. O modelo se posiciona acima do Tiggo 2, abaixo do Tiggo 5X e traz para o Brasil o inédito motor aqui comercializado 1.0 turbo acoplado a um câmbio CVT de 9 velocidades. Os detalhes do modelo desse mais novo integrante da Caoa Chery você confere agora no Pajussara Auto Live. De longe, o Tiggo 3X já mostra os seus diferenciais. A dianteira do modelo alia robustez e design. Olha o DRL em LED e o posicionamento exclusivo dos faróis. Na lateral, caixas de roda reforçam a robustez. A versão Pro conta ainda com a inscrição Tiggo no detalhe do vidro lateral traseiro. E também tem moldura cromada na linha de cintura dos vidros. Já na traseira, a barra de ligação das lanternas em preto brilhante agrega sofisticação ao visual. E se de dia ele já chama a atenção, de noite o Tiggo 3X dá show. Olha só. Além dos faróis full LED, a abertura das portas por aproximação e a projeção com o nome Tiggo elevam o patamar do segmento. Para ligar, partida por botão. A tecnologia também se faz presente na tela multimídia de 9 polegadas com conectividade com Android Auto e Apple CarPlay. Também no multimídia, a câmera de ré é integrada e tem excelente resolução. O Tiggo 3X mede 4,20 m de comprimento, 1,76 m de largura e 1,57 m de altura. A distância entre eixos é de 2,555 mm. O Tiggo 3X é espaçoso e confortável. Os bancos traseiros são bipartidos, 60-40, e o porta-malas tem capacidade para 420 litros. Olha, capô aberto para a gente detalhar um pouco mais do grande diferencial do Tiggo 3X, que é a motorização. Esse motor 1.0 VVT Turbo Flex, de até 102 cavalos quando abastecido com etanol, foi desenvolvido exclusivamente para o mercado brasileiro. É um motor de 3 cilindros que tem um torque já muito bom a baixas rotações, 17,1 no etanol, 16,8 kgfm na gasolina. E um detalhe, eu deixei o motor ligado para vocês ouvirem realmente que ele não faz aquele barulho que normalmente a gente está acostumado a ouvir em motores 3 cilindros. Ou seja, tem uma acústica muito boa, não só aqui, ó, pertinho do motor, mas principalmente lá dentro da cabine. A aplicação do novo motor 1.0 com câmbio CVT de 9 velocidades é resultado do extenso trabalho de engenharia brasileira. Foram mais de 5 mil horas de desenvolvimento, que levou cerca de 2 anos e contou com mais de 150 mil quilômetros rodados em testes veiculares. Olha, confesso que eu estava muito ansioso para dirigir aqui o Tiggo 3X Turbo, porque, como a gente já tinha falado aqui no Pajussara Auto, né, no lançamento, na apresentação em Maceió, o carro é equipado com o motor 1.0 Flex Turbo, desenvolvido pela Caoa Chery, exclusivamente para o Brasil. Ou seja, em outras partes do mundo, esse carro não tem esse motor 1.0 Turbo. Então, ele traz a tecnologia do downsize, que são motores menores, mas tão potentes quanto motores maiores, e acopla a esse motor esse câmbio CVT, que simula 9 velocidades. A gente tem a aplicação do CVT em muitos modelos aqui no Brasil, mas geralmente com motores maiores, motores 1.4, 1.6. E você ter essa tecnologia do câmbio CVT no motor 1.0 é um avanço espetacular no Tiggo 3X. Agora, é claro que não adianta só a gente falar, tem que testar, tem que conhecer o carro. E você vai ver imagens aí da gente dirigindo com o Tiggo 3X
e ele surpreende. Por quê? O motor 1.0 turbo do Tiggo 3X, ele oferece 102 cavalos de potência quando abastecido com etanol. É a sua potência máxima. O torque é muito bom, 17,1 kgfm. Já a partir de 2.000 rotações, então, já a partir de baixas rotações, você já consegue ter um torque máximo do motor. E a troca de marchas no câmbio CVT é muito legal, muito suave. E além das trocas, né, sequenciais, que você pode deixar aqui, que o CVT vai fazer, você também pode colocar a alavanca para esse lado. E aí vai aparecer aqui no painel de instrumentos, né, qual a marcha que você está. E você pode diminuir ou aumentar exatamente com tranquilidade. Precisando de mais velocidade, você vai trocar a marcha, o carro vai atender. Ou se você quiser que ele trabalhe sozinho, o CVT, coloca para cá e você vai ter aí até as 9 marchas simuladas. O modelo ainda conta com 2 modos de condução: Eco, ideal para a cidade, e Sport, que garante uma dirigibilidade ainda mais empolgante, principalmente na estrada. O Tiggo 3X Turbo possui ainda ar-condicionado eletrônico, com visualização das configurações na central multimídia, travamento elétrico das portas, vidros traseiros com descida contínua e abertura pela chave, ajuste de altura dos faróis e entrada USB. Esta versão mais completa, a Pro, traz ainda painel de instrumentos digital em LCD de 7 polegadas, volante multifuncional com ajuste de altura e design esportivo com base reta e revestimento premium com costura aparente. Falando de segurança, o modelo conta de série com controles de estabilidade e tração e assistente de descida, o HDC, além de airbags duplos frontais. O Tiggo 3X já está disponível nas lojas com preço promocional e por tempo limitado, viu? Esta versão que testamos, a Pro, ainda custa R$ 99.990 nessa ação de lançamento. Você pode conhecer o modelo em Maceió na concessionária Caoa Chery Auto China, no Tabuleiro. O preço promocional no lançamento ficou para o Pro R$ 99.990 e para o Plus R$ 94.990. A expectativa é de que o Plus vá para 100 mil e o Pro para 105 mil. Gostou do teste? Tem mais no nosso YouTube, o Auto Live. Vai lá! O QR Code está aqui na tela. Não deixe de se inscrever no nosso canal e deixar o seu like. Siga o nosso Instagram, Pajussara_AutoLive, o meu pessoal, Edson Moura TV. Estamos também por lá. Mais notícias, tnh1.com.br. Semana que vem a gente volta com mais um Pajussara Auto inédito para você. Boa semana, continue se cuidando e até lá.